no Insights e Soluções desta sexta-feira, conheceremos uma das maiores empresas de tecnologia do país, a CIS, que é especializada no desenvolvimento de soluções para a gestão do varejo. Com sede na cidade de Dois Vizinhos e com mais de 33 anos de atuação, já conquistou milhares de clientes em todo o país. Conheça conosco! Até sexta, conectados! Espero vocês!